Olá, bom dia! Começa amanhã o pagamento do auxílio emergencial de R$ 600. Reais. Quem está no cadastro único e tem conta na Caixa ou no Banco do Brasil já recebe nesta quinta-feira. E para ajudar no orçamento do trabalhador, o governo autoriza saques do FGTS de até R$ 1.045. Reais. E veja também a arrecadação solidária contra o coronavírus. O projeto vai incentivar doações e o trabalho voluntário, principalmente com idosos. Hoje é quarta-feira, 8 de abril de 2020. O Brasil em Dia começa agora. São 9 horas e 45 minutos. Nós estamos ao vivo também pelas redes sociais. O auxílio emergencial de 600 reais começa a ser pago amanhã para quem está no cadastro único do governo federal e tem conta na Caixa e Banco do Brasil. Veja os detalhes agora na reportagem de Márcia Fernandes. O aplicativo Caixa Auxílio Emergencial está disponível para celulares com sistema Android ou iOS. Ele é de graça. Mesmo que não tenha crédito, para esse app ela poderá acessar. Devem fazer o cadastro trabalhadores informais, microempreendedores individuais, MEI e contribuintes individuais do INSS que não estejam nos programas sociais. Ou seja, quem já recebe o Bolsa Família ou está no cadastro único não precisa se inscrever. Segundo o governo federal, a expectativa é que entre 15 milhões e 20 milhões de pessoas façam o cadastro. O auxílio é de três parcelas de R$ 600. Reais. Quem já tem poupança na Caixa ou é correntista do Banco do Brasil pode receber antes, direto na conta, já nesta quinta-feira. A primeira parcela vai estar disponível até o dia 14 de abril, a segunda, entre 27 e 30 de abril, e a terceira, entre 26 e 29 de maio. Para quem já recebe o Bolsa Família, não muda nada e o calendário continua o mesmo. Mulheres responsáveis pelo sustento da casa recebem R$ 1.200. Quem tem direito ao benefício pode solicitar transferência para qualquer banco sem custo. E quem não tem conta vai ter uma poupança aberta automaticamente pela Caixa. Todos os brasileiros que estiverem nesses programas receberão uma conta de poupança da Caixa Digital. De graça. Poderão fazer docs, de graça. Poderão fazer pagamentos de conta, de graça. O presidente da Data Prévia Gustavo Canuto, detalhou a organização feita pela equipe para ter acesso aos dados e evitar que pessoas que não tenham direito recebam benefício. Nós sabemos que um pagamento equivocado uma família que receba o recurso sem ter o direito isso vai resultar numa falta de credibilidade de todo o programa, de todo o auxílio. O presidente Bolsonaro determinou: esses recursos são para as pessoas, não é para fraudador. Nós estamos já trabalhando com a BIM, vários sites já foram derrubados, Polícia Federal entrando em ação. O aviso é o seguinte: fraudadores, atenção, vocês vão acabar na cadeia. Além do aplicativo, o cadastro pode ser feito pelo site auxilio.caixa.gov.br. Os trabalhadores que não tiverem acesso à internet poderão fazer a inscrição nas agências da Caixa ou em casas lotéricas. As dúvidas podem ser tiradas também pela Central 111. Olha, só nas primeiras horas em que o aplicativo do auxílio emergencial ficou disponível, foram feitos 13 milhões de cadastros, segundo a Caixa Econômica Federal. Assim que os recursos forem depositados, os trabalhadores poderão fazer transferências e pagamentos. O presidente da Caixa explicou que os saques terão um cronograma ainda a ser definido para evitar aglomerações. Você tem o direito de dinheiro na sua conta. Você pode realizar docs e pagamentos e gastar todo esse dinheiro. Não, eu quero pegar o dinheiro numa agência ou num um terminal de ATM. Aí nós vamos sim organizar. Vocês imaginem no dia que a gente realizar o pagamento, se 20, 30 milhões de pessoas forem juntas às agências e lotéricas. É um colapso, então nós não vamos permitir isso. O ministro da Cidadania, Onyx Lorenzoni, reforçou que os 600 reais não podem sofrer nenhum tipo de débito de contas anteriores quando chegarem na conta do cidadão. Se eventualmente está lá com cheque especial em 200 reais ou 250 reais, esse dinheiro não vai ser retirado dos 600. A cada parcela de 600 reais o sistema bancário vai contribuir deixando ele intacto para que as pessoas possam utilizar para compras de alimentos, medicamentos, vestuário, aquilo que for do interesse de cada cidadão e de cada cidadã. E os trabalhadores vão receber mais uma ajuda para enfrentar a pandemia do coronavírus. Vão poder sacar recursos do FGTS. Quem tem os detalhes, direto do Palácio Planalto, é a repórter Luciana Colares de Holanda. Oi, Lu, bom dia. Oi, Renata, bom dia para você, bom dia para você que acompanha a TV Brasil. É isso mesmo, a medida provisória foi publicada na noite desta terça-feira e começa a valer imediatamente. Mas o texto ainda precisa ser aprovado pelo Congresso Nacional. Câmara e Senado em até 120 dias para não perder a validade. A Caixa Econômica ainda vai estabelecer as regras, mas já está definido que quem tem contas de FGTS ativas ou inativas vai poder sacar até o limite de R$ 1.045. Esses saques extraordinários começam em junho e vão até dezembro. A medida provisória também extingue o PIS. Pazep, e o dinheiro desse fundo passa a reforçar o caixa do FGTS. Essa é mais uma medida de enfrentamento da pandemia do novo coronavírus que já provoca impactos na economia brasileira. Renata. Tá certo, Luciana. Obrigada pelas suas informações. O Ministério da Saúde já distribuiu mais de 53 milhões de equipamentos de proteção individual, como máscaras, luvas e óculos, usados por profissionais de saúde que realizam atendimento dos pacientes infectados pelo coronavírus. E novos estudos estão sendo realizados no país para testar a eficácia de tratamentos contra a doença. Até agora, o Brasil registra mais de 13 mil casos de Covid-19 e 667 mortes. Nove estudos estão sendo realizados no país para testar a eficácia e a segurança de novos tratamentos contra a Covid-19. São 100 centros de pesquisa e 5 mil pacientes com quadros leves, graves e moderados envolvidos no processo. A maioria desses estudos já iniciaram e já estão em andamento. Os resultados preliminares de alguns deles, a partir do dia 20 de abril, nós já começamos a ter. O ministro da Saúde também falou sobre o uso da cloroquina para casos leves da doença. A indicação do medicamento ficará a cargo do próprio médico, que deverá assumir os riscos. Segundo Mandeta, ainda é cedo para o Ministério da Saúde recomendar o uso amplo do medicamento. O ministro da Saúde também fez uma previsão dos equipamentos de proteção individual que serão fabricados. Aqui no país, e falou ainda sobre a construção do primeiro hospital de campanha em Goiás, em parceria com o governo estadual. Essa construção está prevista para ser finalizada nos próximos 15 dias. E uma outra novidade no combate ao novo coronavírus: todos os postos de saúde da rede pública terão acesso à internet. Nós vamos chegar a 100% dos mais de 42 mil postos de saúde com acesso à internet em todo o setor nacional. Isso é algo que a gente vai fazer em conjunto com o MCTIC e isso vai ficar como uma medida estruturante quer dizer, isso é algo que a gente. É, sempre sonhou no sistema de saúde, que é interligar o nosso sistema todo por internet. Sobre o distanciamento social, o ministro voltou a afirmar que as determinações devem ficar a cargo dos governos estaduais, conforme as especificidades de cada local. Não vai ser o um ministério que vai falar fecha o bar, fecha o teatro, fecha. Para o ônibus, é, aumenta isso, não vai no metrô, só pode ir assim. Eu posso dar para eles os guidelines, eu posso dar para eles critérios, que é nesse sentido que a gente deu, que é algo que a gente vem trabalhando e é difícil fazer isso, porque cada mundo tem uma experiência e nós temos que fazer o nosso brasileiro. O governo federal anunciou a liberação de 50 milhões de reais para o financiamento de pesquisas sobre o coronavírus. Pesquisadores de todo o país poderão inscrever seus projetos em 11 linhas temáticas coordenadas pelo MCTIC que abordem o desenvolvimento de métodos de tratamento, prevenção, controle, diagnóstico e produção de vacinas. Para ajudar micro e pequenas empresas, foi lançada uma linha de crédito de 6 bilhões de reais para empreendedores do Norte, Nordeste e Centro-Oeste. Os recursos foram aprovados pelo Conselho Monetário Nacional e vão ser divididos da seguinte forma. 3 bilhões de reais para a região Nordeste, 2 bilhões para o Norte e 1 bilhão de reais para o Centro-Oeste. As linhas de crédito vão poder ser contratadas por micro e pequenas empresas, pessoas físicas e jurídicas e também cooperativas não rurais dessas regiões. Os empreendedores vão poder financiar até 100 mil reais para capital de giro e 200 mil reais para investimentos. O governo federal estima que sejam contratadas 85 mil operações até o final do ano. O prazo para quitação é de até 24 meses, sendo que a primeira parcela só vencerá em janeiro de 2021. E os juros serão de 2,5% ao ano. A resolução também autoriza a renegociação de dívidas de operações de crédito ativas feitas com recursos dos Fundos Constitucionais de Financiamento do Nordeste, do Norte e do Centro-Oeste. As parcelas vencidas e que venham a vencer até dezembro de 2020 poderão ficar suspensas por até 12 meses. Segundo o secretário Cláudio Xavier, é mais um fôlego para as empresas em meio à crise do novo coronavírus. Pessoas que estavam em dívida 90 dias antes dessa portaria também poderão ter uma suspensão do vencimento de suas obrigações por 12 meses. União e Solidariedade, um novo projeto que faz parte do programa Pátria Voluntária, vai ajudar quem sofre com os efeitos econômicos e sociais causados pela pandemia. É uma parceria da Fundação Banco do Brasil e da campanha Todos por Todos do governo federal. A arrecadação solidária é uma ação para estimular a solidariedade e levar as empresas e os cidadãos a fazerem doações a instituições sem fins lucrativos, para que elas consigam levar ajuda a quem precisa nesse momento de pandemia do novo coronavírus. O foco são principalmente as instituições que cuidam de idosos. A primeira-dama Michelle Bolsonaro lembrou que nesse momento difícil enfrentado pelo país, a solidariedade é mais que bem-vinda e que os grupos mais vulneráveis precisam de atenção especial. Vamos unir a nação em prol dos mais frágeis e vulneráveis. Nossa missão é acolher, ajudar e demonstrar nossa solidariedade, não só durante a crise, mas também fora dela. Não podemos nos esquecer de que somos um povo criativo, solidário e que não desiste nunca. Estamos certos que superaremos este momento com a união e a participação de todos as doações de pessoas físicas ou jurídicas podem ser feitas por meio de cartão de crédito ou transferência bancária o valor mínimo é de trinta reais as doações são realizadas na página do programa todos por todos pela plataforma pátria voluntária ou ainda na conta do banco do brasil criada para este fim a operacionalização da arrecadação será feita pela fundação do banco do brasil Reforçamos nossa solidariedade com todos, trabalhando no combate emergencial à propagação do coronavírus e na melhoria da qualidade de vida da nossa população. O Brasil em dia termina aqui. Você pode nos acompanhar também pelas redes sociais. Boa quarta-feira para você. Nos vemos amanhã. Até lá!